Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando aqui mais um vídeo no nosso canal. Gente, no vídeo de hoje eu vou organizar algumas coisas aqui que tá muito bagunçada, né? Vou lavar tapete, vou lavar aqui fora a área aqui. Como vocês viram, já tirei a máquina lá de dentro, né? Botei pra ali porque ela não tá funcionando. Aí tô ocupando espaço ali. Depois vou... Tô esperando a roupa terminar de bater ali no tanquinho pra mim colocar ele aqui fora pra mim lavar, porque lá é muito escuro, não dá de eu ver, entendeu? E ele tá sujo, tem que lavar. E vou lavar aqui fora também. Aí tudo que eu for fazendo eu vou mostrando um pouquinho pra vocês aí do meu dia, tá? Um vlogzinho aí. E é isso, então bora lá. Agora eu vou lavar aqui o tapete e vou mostrar pra vocês. Bora! Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. Olha, gente, já trouxe ele pra cá, pra fora. Agora eu vou lavar ele, porque ele tá muito sujo. Vou posicionar vocês ali pra vocês verem, tá? Depois eu mostro pra vocês com mais detalhe, ó. Mas tá muito sujo. Tem que desparafusar ali pra poder limpar, limpar essa gaveta, limpar aqui em cima, enfim. Quer ver a sujeira? Ó. Mas vou limpar isso agora. Olha, gente, tirei a tampinha lá. Olha a sujeira. Meu Deus, eu só não sei tirar esse tambor aqui, ó, porque é por debaixo, aí eu não sei. Aí eu vou jogar agora aqui, ó, cloro. Vai tirar logo a tampa aqui, então tem paciência. Bom, gente, ó, tanquinho limpinho, ali é roupa que eu vou colocar pra enxaguar, já tá lavado, só falta enxaguar, aí deixei ele ali, ó, escorrendo a água que eu lavei agora do cloro, e vou limpar aqui fora, porque lá dentro, ainda tem que passar pano também, meu quarto ainda tá uma bagunça, então bora lá, vou logo limpar aqui pras crianças ficarem brincando aqui enquanto eu arrumo lá dentro. Gente, botei ela pra cá, ó, pra perto do, da torneira ali, pra mim botar as roupas pra enxaguar e terminar de lavar. Agora eu vou botar as roupas pra enxaguar a primeira vez, aí quando tiver enxaguado eu boto amaciante e vou tirar as cortinas dos quartos pra lavar também.
bom, gente, aqui, ó, cheio de roupa pra dobrar. Mas eu não vou mostrar pra vocês, porque vocês já viram muito eu dobrando roupa. Então eu vou dobrar aqui, vou arrumar tudo e depois eu mostro pra vocês, tá? Já volto. Olha, já dobrei todas as roupas, tirei a cortina pra lavar. Botei essa coxa simplesinha, meio fininha, tá até rasgada ali um pouquinho no meio. Porque, ai, já tô cansada. Aí não quis fazer muito não, sabe? Aí vou passar um pano no chão. Por aqui tá mais ou menos. Aqui também vou passar pano ainda, mas tá já tudo organizado. Agora olha o desastre. Olha o tanto de louça pra me lavar. Jesus amado, vou tirar aqueles panos ali pra lavar também. Enfim, gente. Deixa eu lavar essas louças aqui também, que eu não vou mostrar pra vocês também. Vocês já estão cansados de me ver lavando louça. E daqui a pouco eu volto mostrando também, tá? Não saiam daí, me esperem. Ó, gente, consegui finalizar aqui a pia também, ó. Muita louça. Tô enchendo ali o litro pra botar na geladeira. Vou encher esse aqui também. Já enchi os outros. Aí agora eu vou... Tirei ali, ó, os panos, tudo pra limpar. Tirei daqui também. Tirei daqui. Aqui eu botei esse paninho aqui pra cobrir o fogão. E agora eu vou estender roupa. Porque ainda nem eu não sei. Aí agora eu vou estender roupa. E daqui a pouco eu volto com vocês lá fora estendendo roupa, tá? Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Estendi algumas roupinhas ali, ó. Lá tá o tapete que eu lavei. Aí coloquei o tanquinho aqui, porque olha o tempo. Eu ia... Olha o tanto de roupa que ainda tem pra lavar. Mas é coberta, essas coisas, sabe? Aí eu não vou mais colocar pra lavar hoje, porque eu tô com medo de chover e não tem espaço pra colocar. Então amanhã eu termino de lavar as roupas. Se fizer sol também, né? Ufa. Gente, tô morta. Morta, morta, morta. Parece que tinha uns 10 dias que eu não limpava a casa. Mas como vocês viram, já tá tudo organizadinho. Aí eu vou finalizar o vídeo aqui, tá, gente? Porque não tem mais o que mostrar. Eu já arrumei tudo, já lavei louça, já limpei banheiro, já fiz tudo. Agora eu vou almoçar pra mim editar o vídeo pra subir pra vocês. E... Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Não se esqueça de deixar o meu joinha, por favor. Se você puder compartilhar também, te agradeço muito. Comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. E pode ter certeza, gente, que a partir da semana que vem vai ter muitos conteúdo legal aí pra vocês, tá? Esperem, aguardem. Só um pequeno spoiler. E foi isso, gente, tá? Vou finalizar o vídeo aqui. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.